Por aqui, tudo foi reaproveitado de antigas fazendas do sul do país. Madeira de demolição que deu origem a essas belas mobílias inspiradas em modelos antigos. A madeira mais comum é a peroba rosa. Resistente, ela dá forma a cristaleiras, aparadores, mesas. E o charme principal é esse ar antigo, de madeira que já viu passar dos anos e de muitas gerações. O aparador tem detalhes em pátina, uma técnica de pintura que dá esse ar de desgaste, antiguidade. Custa R$ 3.750. A mesa com 10 lugares é o móvel mais caro da loja, R$ 6.990. Da madeira que vem de demolições, tudo se aproveita. E olha só que exemplo bacana a gente tem aqui. Essa mesa, ela foi feita a partir de uma porta de uma casa antiga. Ela serviu como base aqui para o tampo da mesa. Tem essa cobertura em vidro e o toque de modernidade fica aqui nos pés da mesa, que são feitos em ferro. São joias raras, né? De valor mesmo, porque a pessoa compra sabendo que vai para muitas gerações, né? Na loja a gente acabou de ver móveis que são inspirados em móveis antigos. Agora aqui nesta casa do museu, que é uma réplica de uma antiga casa de fazenda, a gente vai ver móveis que realmente tem aí 50, 60, até 70 anos de idade. Vou começar mostrando aqui, olha, esse mini aparador, nessa cantoneira aqui de madeira, que era usado para colocar a moringa com água, água fresquinha, para beber lá na roça. Aqui a gente tem um quarto. Essa cama, né, uma cama de solteiro, bem pequenininha. Olha aqui, trouxeram um rádio antigo. Aqui na parede, a gente tem esse suporte de madeira para colocar laço, colocar os equipamentos usados na fazenda. Olha que bonitinho esse móvel aqui do lado, ó. Essa cadeira aqui. Era uma namoradeira. É o nome que se dava, né, pro casalzinho que se conhecia, tava namorando, namorando de mãozinha dada dentro de casa. Olha só que bonito. Tem o estofado ainda bem conservado. Aqui, o quarto do casal. Tem um baú, gente. Isso aqui para guarda-roupa, guarda-roupa de cama. E a cama de casal, que é o mesmo modelo da cama do quarto de criança, né? Da cama do quarto de solteiro. Só que para duas pessoas. Duas pessoas pequenininhas, hein? Naquela época não tinha king size, cama grande, não. E por aqui, essas verdadeiras relíquias não têm preço.